de hoje, o tema será loucuras de fãs. Puta merda, do Brasil inteiro mesmo. Eu tô falando muito palavrão nesse vídeo, então corta. Essa Vanessa tava no escuro dormindo e a mulher falou duas pessoas. E eu já morrendo de vergonha de ir no motel com a minha mãe e com a minha irmã. Ridícula essa cena. Na verdade, todas queriam dar o golpe da barra. Acho que depois do jogo virou.